Olha, tem peixe ali, ó. Olha, tem peixe ali, ó. Ali, ó. Ali tem peixe de verdade. Em dia de agonia que o mundo não vai se acabar. Aquilo ali é tainha. Tainha no modo anzol. Ainda agora você não tava aí. Não. Chegou agora? Uhum. Como é que você não tá molhado? Não vim nadando. Quer de seu barco? Também não vim de barco. Tá danado. Quer de seu helicóptero, então? Ainda que mole pergunte, como é a sua graça? O meu nome é Edvaltécio. Edvaltécio Barbosa da Anunciação, muito prazer. E o seu? Eu não vou dizer porque você não vai acreditar. E eu não aprecio mentir. Eu nunca menti. Tá certo. Tá certíssimo. Agora eu é que não vou ficar aqui conversando com um camarada que eu nem sequer sei o nome. Eu sou aquele que é. O que não tem nome. O inominado. Vem de besteira, rapaz. Que até qualquer mendigo velho de rua tem nome. Com licença, viu? Adeus. É o seguinte. É que eu sou Deus. Não fique nervoso. Nervoso? Eu? Eu sou lá homem de ficar nervoso, rapaz. Nervoso é corda de boiola. Eu tô muito com raiva mesmo. Quanto tempo leva até o continente? Você não é Deus? Então não precisa perguntar. Você é burro assim mesmo ou pegou sol demais na sua cabeça? Se eu apareço por aqui, não vou ficar fazendo espalhafato, nem dando bandeira de Deus. Não é o caso e eu não gosto. Você não tem a menor cara de Deus, rapaz. Se eu fosse Deus da girafa, vinha com cara de girafa. Você é muito avariado, juízo. É isso que você é. Tá bom, chega! Chega, pare com isso, tá bom, chega! Tá bom! Que uma música que eu ouvi. De onde ela vinha? Do céu. Então? Então o quê? Você vai fazer o favor de me levar na feira de Penedo? Com esse motorzinho velho de nada aqui, a gente não chega em Penedo antes do anoitecer. Só mesmo por um milagre. Milagre não, milagre eu não vou fazer. Que mania de milagre. Posso, no máximo, estourando e deixar ali em Piaçaba Sul, na boca do rio. O senhor desculpe lhe perguntar, mas o que é que uma pessoa de sua posição vai fazer na feira de Penedo? Tem um rapaz lá que eu preciso ver. E por que é que você... Que diga, o senhor não faz um milagre e aparece logo essa pessoa? E por que você, em vez de me ajudar, fica aí falando besteira? Tá certo. Tá certíssimo. Agora, o senhor sabe que feira é coisa de antigamente, né? Só vai Zé Povinho. Se o senhor tá precisando comprar alguma coisa, o senhor vai logo no supermercado. Ou se não, no shopping center, em Maceió. As coisas mudaram muito. Não é máquina do seu tempo, não. Fazer milagre não é uma coisa simples. Quando a pessoa faz um, tem que reajustar tudo. Buliu aqui, tem que bulir ali. É uma trabalheira que não acaba mais. É um inferno. Com o perdão da má palavra. Imagino. Imagino. Por isso que milagre eu só faço muito raramente. Agora, na Bíblia diz que o senhor fez tanto milagre. Era diferente. Naquela época eu tinha que me impor. Mesmo assim, nem sempre era milagre. A maior parte era um acontecimento natural que eu fazia coincidir com a minha vontade, até para não ter que mexer muito nas coisas. A fome no Egito, por exemplo, não fui eu que mandei. Eu só fiz foi ajudar o José a prever a chegada dela. E o mar se abrindo para Moisés passar? Um cometa que passou perto da Terra e tirou as águas do lugar. E Lázaro? Catalepsia. Depois eu quero que goste de mim. É do jeito que eu sou. Não vou ficar por aí fazendo milagre só pra agradar os outros. Esse é o Pijamã, tá, e certo. Essa é a Rádio São Francisco. Falando, prefiro música. O senhor pode trocar a estação. Como é que faz? E agora, né? Pra trocar de estação.
Daqui o senhor pega uma condução, ou então vai a pé mesmo pela estrada, porque Penedo é aqui pertinho. Agora não precisa correr não, viu, porque essa hora não tem mais ninguém na feira. Só vai abrir de novo amanhã de manhã. Antigamente ele andava era por cima da água. Tchau, vá com Deus! Quer dizer, fique com Deus! Não, sei lá! Daí é um pé de pitanga. Eu sei. Chuta boa. Não tá dando agora por quê? Porque não é tempo. Pitanga aqui só no inverno, mais pra julho, agosto. Eita! Tá se vendo que o senhor é forte em agricultura, hein? Você conhece um quinca na feira de Penedo? Não, eu não conheço muito essa gente de feira assim não, sabe? Não é bem o meu círculo de relações. O quinca das mulas, que o pai foi tropeiro? Tropeiro? O senhor vai me desculpar, mas eu vou indo, viu? Senão eu perco a janta lá de casa. Tudo de bom pro senhor, viu? Foi um prazer muito grande. Uma satisfação enorme. O senhor tá achando alguma coisa engraçada aqui? Eu tô pensando como é que você vai arrumar dinheiro pra pagar o Baldelé Vieira. Como é que o senhor sabe? Tá certo. Tá rindo assim porque não é com o senhor. E que fosse com o senhor, depois, rapaz, que é um dinheirinho velho de nada pra um caba que criou o mundo todo. Ei, peraí! Eu vou com o senhor! Que bobagem minha! Como é que eu ia querer voltar pra ilha e ainda chegar antes da janta? Tá mais no escuro da gota desse, era capaz até de me afogar na boca do rio. Ridícula essa sua roupa. E o brinquinho também. Não é brinquinho, é purse. Aí depois eu pensei e disse assim comigo mesmo. É de voltar, seu pai. Toma vergonha nessa cara, homem. Se assunte. Como é que você vai deixar Deus sozinho numa hora de necessidade dessa? Onde já se viu imprestabilidade dessa, rapaz? Excelência. Você tá com fome? Fome. Se apresse, que onde tem de fruto fresco tem sempre comida de graça. Espera só um instantinho. Empadinha de camarão. Sou doido por empadinha de camarão. Também tem de queijo. Coitado, né? Tão morto. Zezinha, meu sobrinho. Tomou caldinho de feijão com água rasa. Se matou. Se matou. Não.